Eu sou Juninho, tenho 22 anos. Fui pro abrigo, eu era pequeno, bebê sem nascido. Fui crescendo num orfanato, de casa do meu pai, que tentou fazer aborto comigo. A minha mãe jogou os filhos no abrigo. 6 anos eu tinha fugido do abrigo e tava na rua. Aí eu fui crescendo na rua em abrigo, eu sabia pedir, eu não sabia fazer nada. Imagina aquele menininho com 6 anos, pequenininho, na rua catando lixo para comer, para sobreviver. Assim, você entrar no mercado, for para só comprar um bagulho, os outros acham que você tá roubando. E uma coisa que eu não fazia antigamente, porque eu não sabia nem o que é roubar. É uma experiência que, mano, sofri bastante com isso. Preconceito, minha família me aceitar, minha mãe, meus amigos, ninguém me aceitava do jeito que eu sou, tá ligado? Aí eu corria pra rua. Eu tinha minha família, não tinha meus amigos. Todos eles ficavam me julgando, então onde eu vou? Pra rua. É aí que eu sofria mais na rua. E assim, eu fui tendo uma forma de crescer, aprendendo a se virar. Eu já tava metendo a mão nas costas dos outros. Mas um outro lado que eu aprendi na rua, que não é só roubar que a gente segue adiante. Trabalhar também, pedir também, conversar mais com as pessoas. E assim, eu fui deixando o roubo, tive minha filha, fui deixando o roubo, comecei a pedir, pedir, pedir. Hoje eu não consigo mais roubar, hoje eu não consigo ficar mais na rua como antigamente. Antigamente você dormia, e mesmo assim você ainda acordava com judaria. Hoje não, você dorme, né? Com medo de você acordar atacado com fogo. As pessoas que estão na rua às vezes procura chão para tentar estar se levantando, para não estar na rua. Porque é difícil, mano. A rua não é bom pra ninguém. Só te leva pro fundo do poço, pras drogas. Quando você vê, você tá lá no fundo. E assim, pra você sair de lá, a força de vontade tem que vir de você. E eu consegui me levantar através disso. Fiquei 9 anos, fui pra clínica, eu tinha 11 anos de idade. Era dessa forma, de tempos a cá. Refletindo tudo que eu tinha passado, de tudo que eu tinha vivido. Os estrupos, as coisas ruins que eu passei com meu pai, as coisas ruins que eu passei com a minha mãe, as coisas ruins que eu ainda tô passando com a minha filha. Mano, não sei onde eu tô tirando força pra tá batalhando, mas quando eu tiver condições de tá batalhando, eu vou batalhar. Graças a Deus, eu tava com 20 anos. E assim, tava na rua, fazendo droga pra caramba, muito droga. Quando eu descobri que eu tava grávida, aí eu fui, comecei a me cuidar, fazer o pré-natal, tudo mais. Aí eu comecei a escutar o coração da minha filha. E quando a minha filha veio, abriu um espaço no meu coração, que é uma coisa que eu nunca tive, é dar um amor e receber. E a minha filha, quando ela veio, ela mudou muito. Eu larguei droga, eu parei de roubar, eu saí da rua. E tá ligado? E assim, agora eu tô deixando mais as pessoas me ajudar, porque eu antigamente não era muito orgulhoso. Eu nunca queria ninguém que me ajudasse, então eu sempre andava pra trás, igual o coelho. Sempre andando pra trás. E isso não dá, porque assim, você vai andar pra frente, você precisa de um apoio. De rua, eles querem alguma chance de poder se levantar. Eles querem um emprego. Muitos, eu vejo que querem emprego, muitos querem ajuda. Se você tentar muito, dar um pouco volta de confiança para os moradores, é que não é nada disso que falam da gente. Hoje o Juninho, assim, é mais alegre. Uma coisa que era difícil para você ver um sorriso na minha cara. Você só vinha tristeza, mágoa, assim, sofrimento. Agora não, eu vejo um pouco de alegria ali. Em tudo que eu já passei, em tudo que eu já convivi, tem um pouco de alegria, tem um pouco de coisas boas também. E hoje o Juninho, ele agora tá mais focando mais no estudo, ele tá focando mais em si, na família e em você mesmo. Uma coisa que eu não fazia. Graças a Deus, eu tô de cabeça erguida, tô subindo no melhor de cabeça. Só assim, de aprender a escrever, fazendo na faculdade de Direito. Ser advogado. Eu todo São Martinho, da casa minha, da família. E muitas pessoas que, assim, que não desistiu de mim, que viu que tinha chance de eu mudar, que tinha chance de ver uma pessoa que eu sou por dentro, de verdade, tirando a rua, tirando as coisas ruins.